Bob.com. Mas a gente ficou meio assim por questão do impacto que seria. Mas eu acho que é uma coisa correta, é uma coisa ordeira e merecida. Então a família, eu gostaria, porque eu tenho certeza que onde ele estiver, ele está feliz. Eu gostaria de entregar a vocês a camisa de um dos nossos maiores membros do Viracopos.